Batatinha Quente é um jogo que a gente faz todo dia quando a gente vai pra praça. Batatinha Quente é assim. Fica muitas pessoas em volta. Aí se pode fazer como bola, massinha, qualquer coisa, bolinha de papel pra brincar com isso. Aí vai cantando Batatinha Quente, Quente, Quente. Aí vai contando até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí quando chegar no 10, aí a pessoa tem que queimar. Aí se a pessoa agarrar a pessoa que jogou pra pessoa vai estar queimada e vai sair da brincadeira. E vai ficar de olho, de entrar na outra hora. Aí, se a pessoa não agarrar a bola e bater e cair no chão, aí a pessoa que não segurou a bola sai, aí fica de outra. Então essa é a brincadeira da batatinha quente, como ele acabou de explicar.